Dentro do Zelda, num octa-core, um Xera, na GPU GT630 da Nvidia. Eu rodo até no máximo 15 frames. Tá rodando até bem. Tá tendo umas paradas aí, umas travadas, mas tá rodando muito bem. Até. Melhor do que nada. Então esse teste aí que eu tô fazendo. Tem 12 GB de RAM, Windows 10. Dá pra dar uma jogada legal aqui. Depois fazer um teste no HD 770 pra ver como é que fica. Então deixa o like aí e curta o vídeo.